Ele entrou pra ser o talismã, pra buscar o gol de empate. Vibra Rafael Castro, vibra Rafael Castro. É o empate do Lava Venécia. Comemora, levanta a galera. No lance na grande área, o Neto bateu a falta de costas, de cabeça, ele botou no fundo do gol. Aí você vê, no detalhe, ele olhou, desviou, sem chances pro Camilato. Rafael Castro, de Comoro pra final. Tando Bernardo no segundo gol do Lava Venécia. Aí vem Rafael Castro, a batida! Saiu o goleiro, velho!
Rafael Castro faz o cruzamento na cara. Sabendo as suas limitações, jogar dentro delas e fazer frente ao Nova Venécia. E aqui o Rafael Castro, pela direita, dentro da área, cruzamento por baixo aqui. Nova Venécia de novo. Por favor, recebe Rafael Castro, invade a área, tem vídeo aqui fingindo o cruzamento. No pé do Rafael Castro. Dodô já se manda pelo meio. Rafael Castro vai carregando lá pela esquerda. O Nova Venécia vem pro contra-ataque. Aí o Baianinho na marcação. Rafael Castro saiu da marcação, dentro da área. Vai...